A gente está ouvindo: Zahor et Shabbat leca de show. Parece que a gente ouve a voz do eterno dizendo para nós: Lembra-te do dia de Shabbat para santificá-lo. E é por causa do amor que nós sentimos por essa palavra que eu, que você, onde quer que você esteja, estamos aqui juntos mais uma vez reunidos. Para quê? Para quê? Para começar mais um Shabbat, gente, para começar mais um dia lindo do Eterno, para elevarmos a nossa alma ao Todo-Poderoso e rendermos-nos nos pés dEle, para ouvir mais da Sua palavra. Gente, não estranhem o sol, tá? Uh, a gente já está quase no fenômeno do sol da meia-noite, então o sol vai até. <laughs> então não estranho o sol, mas eu estou muito feliz por estar aqui mais uma vez. Eu me chamo Kécia. Nós estamos aqui no canal Teixeira Total para mais uma vez nós nos rendermos aos pés do eterno, para que assim nós possamos ouvir a sua voz, cumprir o seu querer na nossa vida. E sabe gente, eu estava aqui meditando, né, antes de entrar aqui com vocês. Eu estava aqui meditando e eu comparei o Shabat, sabe? Eu tive uma uma felicidade de ter tido esse pensamento. Eu comparei o Shabat esse dia <laughs> com a nossa casa, né? Nós, nós que fazemos teu chuvá, que procuramos. Conhecer os caminhos do Eterno e andar segundo a sua vontade, cumprir o seu querer na nossa vida. O que, é que nós fazemos? Nós organizamos tudo, né? Eu começo aqui em casa na quarta-feira a organizar a casa, a deixar tudo pronto, né? Para que no Shabat tudo esteja perfeito, para que eu entre nesse dia descansada, né? Para descansar na verdade, porque a gente chega nesse dia totalmente cansado, né? Mas para mim, não, entrar nesse dia totalmente, como a gente fala aqui na Noruega, caput totalmente cansada, sem, sem fôlego para nada, eu começo na quarta-feira, arrumo tudo, deixo tudo organizado para entrar para entrar no Shabat com tudo limpo, tudo organizado, tudo da maneira que eu planejei e é assim que nós entramos no shabat, né, com a nossa casa limpa e organizada, aí nós passamos o shabat inteiro, sentados nos pés do eterno, ouvindo a palavra do eterno. <laughs> e quando termina o shabat, o que é que nós fazemos? Hum? Como é que está a nossa casa quando o shabat termina? Por mais que ela não esteja suja, mas ela está desorganizada. Por quê? Porque a dona da casa, aquela pessoa que faz as coisas na casa, ela não está ali para organizar, né? Você comeu, você fez alguma coisa na casa, você andou, você recebeu alguém e você não organizou como você faz, né? Normalmente. Então, por mais que você entre no Shabbat com a sua casa limpa e organizada, você termina o Shabbat Tendo que organizar a sua casa. E é exatamente assim na nossa vida. Quando nós entramos no Shabat, nós estamos em Teixuvá, procurando a pureza da palavra do Eterno. Não é verdade? Mas sempre, gente, sempre nós passamos o ano inteiro estudando as mesmas porções, ano após ano. Mas sempre, quando termina o Shabat, nós encontramos algo algo a ser melhorado nós encontramos algo que nós não havíamos percebido antes nós encontramos algo que nós devemos melhorar como a nossa casa foi por isso que eu comparei o shabat a nossa casa no shabat que ela entra limpa e organizada mas quando termina o shabat nós temos ainda que organizar a aula. Algo, Assim é a nossa vida, né? Nós entramos no Shabbat limpos e organizados. Mas aí vem a palavra do Eterno e nos mostra algo a mais que nós devemos melhorar, que nós devemos limpar, que nós devemos purificar. E a palavra do Eterno é isso. Ela traz pureza ao nosso interior. Ela traz pureza para nós. É por isso que nós somos privilegiados. Porque porque nós vemos a palavra do Eterno como ela realmente é, sem mistura, né? sem, sem pitadinhas, né? E quando a gente termina o Shabbat, nós estudamos as porções a semana inteira. Espero que você faça isso, né? Mas quando chega o Shabbat, nós sempre temos algo a mais para aprender. Isso é maravilhoso, gente, porque quando nós chegamos no Shabbat com o coração aberto, com o coração pronto, nós apenas recebemos a porção dobrada da face do Todo-Poderoso. E isso enche-nos de alegria, porque porque nós podemos ver o amor desse Todo-Poderoso, o amor daquele que fez todas as coisas por nós. A ponto de descer e habitar no meio de nós para nos ensinar esse é o tudo poderoso e gente essa semana nós vamos continuar porque é, quando o eterno pede para Moisés fazer o mishkan né o tabernáculo a tenda do encontro é, Moisés prepara tudo né? Moshe, os, os hebreus preparam tudo justamente como o Eterno falou, como o Eterno ordenou, né? Então o Mishkan é inaugurado, se é assim a gente pode dizer, né? Como nós vimos na semana passada. E então, é, depois do Mishkan inaugurado, né? O Eterno, ele vai fazer o que? Ele vai ensinar o povo hebreu a se tornar povo puro, santo, para que ele continue habitando no meio dele. Então, a nossa porção dessa semana, ela é justamente isso, né? Ela é justamente isso. Mas antes da gente começar falando da nossa porção, eu quero dizer a vocês, é, se vocês querem, né, baixar algum dos nossos os nossos estudos aqui, os PDFs, é só você clicar o seu celularzinho aqui na, na tela do, do vídeo. Aqui tá vendo, aqui ó. E, e então você vai direto para o Telegram do Teixeira Total. Lá você vai encontrar tudo, todos os PDFs, né? Para vocês. Quero dizer a você que tá aqui pela primeira vez: seja mais do que bem-vindo. Que o Eterno te abençoe e fale ao seu coração. E a todos vocês que já são de casa, é um prazer revê-los. Né? Eu estava com muita saudade e Baru Hashem, que me deu mais essa oportunidade eu conseguir estar aqui com vocês, com muita felicidade, para falar das maravilhas e do amor do eterno na nossa vida. E antes da gente começar a nossa porção, eu quero lembrar vocês, né? Dessa festa maravilhosa, a gente não pode esquecer, né? Por isso que eu quero começar já lembrando vocês da festa de peça. O professor Marcos Felipe, todas as terça-feiras, né? Já tem duas terça-feiras que ele fez. Então, acho que são duas. É, é, é porque eu, eu tô velha, gente. Eu tô velha. mente Entendeu? Mas vai lá no no na terça-feira ele fa... ele ele fez o programa, né? É, explicando tudo sobre a peça, né? ensinando o que você que nunca viu precisa saber, e relembrando para a gente que já é acostumado, né? mas a gente sempre é, esquece de algo, né? E foi muito bom esse ano, né? Ele começou cedo para que a gente se prepare, porque às vezes a gente não está né? atento e aí você esquece e acaba enchendo a tua casa de fermento. É, do que fermenta, e aí você acaba tendo que tirar. Então, foi muito bom que ele fez esse ano, ele começou bem cedo, né? Para que a gente tenha tempo de organizar, porque assim como quando você vai fazer uma festa, você precisa de organização para que saia tudo bem, assim é a nossa vida nas festas do Eterno mais ainda, né? Porque para o Eterno a gente tem que dar o nosso melhor. Então, festa de peça, tá? Dos, é, 2024, 5.684, ela inicia o pôr do sol do dia 20. Deixa eu colocar a canetinha aqui, gente, para vocês. Pronto, show eu... aqui ó. Ela vai começar o pôr do sol do dia 22, tá bom? E a festa de Matsotti ela vai até o dia 29 do 4, tá bom? Do dia 22 ao pôr do sol, junto com a festa de peça. Vai até o dia 29 do 4, tá bom? Para que vocês não esqueçam, deixem tudo preparado, né? Limpem toda a sua casa, assim como nós fazemos no Shabat, nós fazemos na, na festa de peça, limpamos a nossa casa, né? Tiramos todo o fermento, como o Eterno ordena, e festejamos essa festa com muita alegria, relembrando de tudo aquilo que o Eterno nos fez, né? E é isso que a gente faz no Shabat, a gente relembra tudo aquilo que o Eterno fez por nós. E é assim que a gente faz nos Moedim, nós relembramos tudo aquilo que o Eterno fez por nós e tudo aquilo que ele ainda fará, né? Então, prepare-se para isso, entre no canal, lá no, no, no Momento do Hebraico, o professor Marcos Felipe, mais uma vez. Tá dando para vocês todo o repertório da festa, tá bom? Então, vão lá, vocês que não sabem e vocês que sabem, para relembrar é muito bom. Não esqueça da festa de Peça, caso você queira, nada é obrigado. Aqui tudo tem que ser feito com amor. E amor não é algo que você vai fazer porque tem que fazer. Você vai fazer com prazer porque você tem amor de fazer isso, porque você ama o eterno de todo o teu coração, porque você não quer nunca esquecer de tudo que o eterno fez, que o eterno faz e que ele fará por ti, né? É por isso que nós paramos todos os moedinhos, em todos os moedinhos, em todos os encontros marcados do eterno, para relembrar tudo aquilo que ele fez e tudo aquilo que ele fará por nós, tá bom? Então recado dado, lembrete dado, vamos lá começar, tá gente? Bom, como hoje é Shabat e nós temos todo o tempo do mundo, <laughs> aqui você vai fazer um pequeno resumo para você que tá aqui a primeira vez com a gente, né? Que caiu aqui de paraquedas que vai ouvir essa voz maravilhosa, <laughs> coitado de vocês, mas é a voz que o Eterno me deu, não tenho outra, gente, não posso fazer nada, né? que o Eterno use essa voz para falar o seu coração, tá? E abre o seu coração, se não, abre agora, prepare os teus ouvidos, acalme o teu coração, tire tudo que tem na sua mente, né, de, de... De trabalho, de preocupação, tudo que vai te desconectar do que o eterno tem para ti nesse momento, deleta, apaga, deixa de lado, né? Põe de lado aí, põe de lado aí. Amanhã tu pega, <laughs> né? E prepara o teu coração para que o eterno fale contigo, tá bom? Vamos lá a porção dessa semana para que a gente entende um, entenda um pouco mais dela vamos fazer um pequeno resumo do que a gente viu porque a semana passada né essa semana e a semana que vem são são porções conectadas né as porções Xemini, as que é dessa semana e a porção Metsura, né elas são conectadas, digamos assim. <laughs> então, o Eterno ele pede para construir o Mishkan. O Miscan foi construído, né? Foi, foi feito. E depois de feito, ele vai dar toda a ordem para fazer a inauguração desse Miscan, da tenda do encontro, onde o Eterno é, não mais se encontraria com o Moxé no Monte Sinai. Né? Agora ele se encontraria com Moxé, com o povo dele, da tenda, dessa tenda, a tenda do encontro. E aí ele vai falar, ele vai ensinar que devem fazer todos os sacrifícios para purificar, para fazer a purificação, né? Tanto dos sacerdotes como de todos os utensílios, para que assim o Eterno pudesse descer e estar ali no meio do povo, né? Então, tudo isso é feito exatamente como o Eterno manda. Eles fizeram exatamente como o Eterno mandou. E no dia da inauguração do tabernáculo, a mesma coisa. Eles fizeram tudo exatamente como o Eterno falou. Porém, acontece algo. O Eterno desce, Baruch Hashem, todo mundo feliz, porque sabia que ele havia aceitado. Né? E nessa felicidade, todos se prostram diante do Eterno, menos dois sacerdotes. Que ao contrário de fazer aquilo que o Eterno mandou, nesse momento eles fizeram algo que o Eterno não mandou e morreram diante do Eterno. Né? Como a gente viu com o Moré Daniel a semana passada e a partir disso gente como a gente viu o que que o eterno vai fazer ele desce né para habitar no meio do povo só que o eterno ele não habita em templo que não tem pureza ele não habita em templo impuro então o que que ele vai fazer primeiro ele dá as dez palavras para o povo de Israel e agora o que, que ele vai fazer ele vai ensinar o povo a pureza ele vai ensinar o povo de, de, do, do o povo Hebreu o povo de Israel o que é impuro e o que é puro né O que é sagrado e o que é comum e o eterno descendo para habitar no meio do povo o eterno é Santo gente. Ele habita em templos puros, né? E, e ele mesmo disse, eu vou ser consagrado por aqueles que estão perto de mim e glorificado pelo povo. Então, o eterno, a partir do Mishkan pronto, que ele desce e que a morte, houve morte ali, ele vai ensinar aquele povo a ser puro. Para quê? para que não haja morte mais diante deles. Para que a gente vai ver na porção seguinte, né, que ele vai dizer para que o, o povo não morra na sua impureza, né? Então é isso que as porções é, Shemini Tazria e a porção Metzorá vai nos ensinar. É isso que ele vai nos ensinar, né? Porque porque o eterno agora está no meio do povo. E para ele continuar no meio do povo, o povo tem que ser puro, o povo tem que saber discernir, o povo tem que saber ter discernimento daquilo que agrada o eterno e que não agrada o eterno, daquilo que traz o eterno para perto dele e daquilo que afasta o eterno, daquilo que é impuro e daquilo que não é puro. E o eterno começa, é engraçado isso, né? Porque se a gente vê, o pecado começou, entrou na, na face da terra com o alimento, né? Nossa mãe Eva, ela comeu o fruto. E assim o pecado entrou na, no, no, no mundo. Mas depois do, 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 do Mishkan pronto, que o Eterno vem para habitar no meio do povo, o que, que ele vai fazer? A primeira coisa que ele vai ensinar é você discernir naquilo que é puro e impuro, aquilo que você deve e aquilo que você não deve comer. Né? É maravilhoso. Ele nos ensina todos os meios que nós devemos. Que nós devemos saber para que ele continue no meio de nós. né? E, gente, o eterno não muda, ele é o mesmo. Ele continua não habitando em templos impuros. E como disse o nosso querido Moré Daniel, né? Ele veio para habitar, habitar no meio do povo. E agora ele está limpando a casa. Né? Assim como você, quando se muda para uma casa, o que que você faz? Né? Você vai limpar toda aquela casa para você morar naquela casa, para você continuar morando naquela casa. E é exatamente isso que o Eterno está fazendo. Ele está habitando, ele está limpando a casa do povo hebreu para que ele habite no meio do povo. Ele pede para nós limparmos a nossa casa, para ele habitar no meio de nós. Então, se nós queremos ser a habitação do Eterno, nós devemos ter pureza, porque ele não habita. Se você não mora em casa suja, imagina então o Eterno se vai morar em templo sujo. E o que, é que ele faz nessas porções? Ele vai nos ensinar sobre a pureza. Com três parachotas, ele nos ensina sobre essa pureza que nós devemos levar para a nossa vida inteira, em todos os aspectos da nossa vida. E essa porção, gente, a nossa poção, Tashria, que significa conceber, né? Ela é uma porção pequena, ela só tem dois capítulos. E por causa disso, vai dar para a gente ver ela toda, né? A gente vai ver o primeiro capítulo hoje. Amanhã nós vamos ver o segundo capítulo, né? Na parte da manhã. E à tarde, no, e hoje nós vamos ver o primeiro capítulo e um pouco dos escritos nazarenos, né? Só alguns versos para gente, a gente compactar mais, né? E amanhã nós vamos ver o segundo capítulo, né? Que são só dois na parte da manhã. E à tarde nós veremos os profetas, tá bom? Então não perca. Eu preparei é, algo bem legal para a gente ver, né? Para a gente aprender mais. Eu aprendi, gente. Eu estou muito grata por estar aqui porque eu aprendi demais essa semana, sabe? Coisas que eu ainda não tinha visto. E sabe o que é que é bom? É, essa porção dessa semana, nossa porção com CB ela trata de apenas dois assuntos, né? Assim como ela tem dois capítulos, ela vai tratar também de dois assuntos, que é o conceber, a impureza da mulher no conceber, né? E eu aprendi muito, gente. Gente, eu aprendi demais sobre esse assunto e eu quero me aprofundar mais nesse assunto. E o Eterno é maravilhoso por dar a oportunidade de uma mulher, não sei se é, se é alguma das das Morá trouxe ah, essa porção antes, mas não sei se não foi é uma oportunidade maravilhosa, né? Uma mulher tá podendo trazer essa porção, né? Com o olhar feminino, com com com, com a, a visão feminina, digamos assim. É, então é muito bom, porque quem sabe. Com certeza eu vou falar coisas aqui que os Morim não vão falar por serem homens. Eles, tanto que eles trataram sobre a, o assunto da circuncisão, e eu não vou fazer isso aqui, né? Porque eles já fizeram e eles são homens, eles têm é, autoridade para falar isso. Eu, eu não tenho autoridade para falar sobre circuncisão, mas eu tenho autoridade para falar sobre o assunto que nós veremos agora, né? E. Amanhã nós vamos falar sobre Tisserat, né? Que nessa porção vai começar, essa porção começa o assunto de Tisserat. O Eterno vai ensinar é, todo tipo de sinal dessa impureza, e na porção seguinte ele vai ensinar apenas é, como fazer para se tornar limpo dessa impureza. Tanto da, do, do não do conceber, né? mas do, do período de Nidá, quanto da arte? Então, essas três porções, elas são muito conectadas. E eu gostei muito de fazer, né? porque vai tratar de um assunto que eu tenho experiência nisso e que eu aprendi muito. né? O eu, eu, que, que eu fiz essa semana? Eu tive a curiosidade de saber como, como as mulheres judias é, agem nessa nesse período. né? Eu sei como eu ajo, é, eu sei o que eu aprendi, eu vou passar isso para vocês, mas eu tive curiosidade de saber como que elas agiam nesse, nesse período, então eu fiquei assim maravilhada, mas ao mesmo tempo perplexa né, é, de, de coisas que eu ouvi assim. Eu conversei com uma amiga que foi religiosa, então ela soube me falar sobre o assunto e eu vou passar isso para vocês. E no final eu quero fazer uma homenagem a uma mulher guerreira, né? É... E não apenas ela, mas todas as mulheres de Israel que foram sequestradas e que hoje estão na mão daqueles bárbaros, né? Então não não saia daí. Eu tenho certeza que você vai gostar muito. Vamos lá, gente, começar, né? já tá nem começamos. <laughs> Eu tava com saudade de falar, gente. Você não sabe não. <laughs> Vamos começar a nossa porção que o Eterno fale ao nosso coração e que ele me capacite para falar a vocês. Né? Eu vou tentar mais uma vez é, ler em hebraico, então é, todo mundo sabe que eu estou aprendendo ainda, né? Não me considero uma professora de jeito nenhum. Mas eu estou aprendendo, me esforçando por causa de vocês e de mim também, né? É, eu vou tentar mais uma vez, tá bom? Vamos lá? Le, leia aí comigo e me perdoem qualquer é, pronúncia errada, tá bom? Eu estou aprendendo assim como vocês. <laughs> Vai da Beira Adonai, El Mochel Lemor. Adonai disse a Moshe. Que que o Eterno falou a Moshe, gente? Que que o Eterno falou a Moshe para para Moshe falar para o povo de Israel? Daber, El Israel, Lemur. Isha, Qitasria. Olhem só, aqui está o nome da nossa porção. E sabe o que é interessante? Geralmente os nomes das porções elas ela são dadas pelo início da porção, porém nessa porção que vai tratar sobre o conceber, né? Ela, ela, ela está não no início. Ela está, olha só, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. A décima palavra é a palavra da nossa porção. E que palavra é essa? Conceber. A décima palavra. O que é que lembra você, o número 10? Os dez pronunciamentos, né? E a nossa porção, o nome da nossa porção está justamente na décima palavra, nos mostrando que o Eterno. É quem nos concede a sua palavra, né? É como se ele fosse a mãe, né? Que nos concede, o pai que nos concede a sua palavra. E ele é, né, gente? É maravilhoso, todo-poderoso. Ele é, ele é maravilhoso. Vai Elat, Vetamea, Shivat, e a mim, que me dá, devota, titma. Fale ao povo de Israel: se uma mulher conceber e dá a luz a um menino, será impura por sete dias, com a mesma impureza de Nidá. Quando ela se encontra no período, Menstrual. Ou seja, quando ela concebesse, né? Quando ela. De, na, deixa eu passar. Quando ela concebesse, quando ela parisse, <laughs> né? Ela estaria é, impura. Com a mesma impureza de sete dias, né? Do período de nidar. Nós vamos, né? Eu vou mostrar para vocês, para a gente entender mais. E melhor o que, que é, Nida? A gente vai dar um pulinho lá na porção seguinte. Desculpa, Moré, para que a gente possa entender um pouquinho mais, tá bom? Sobre isso daí. Mas a ordem do Eterno aqui, o que, que é? É que, ao dar luz um menino, a mulher estaria impura por sete dias, da mesma forma que ela estaria impura no período no seu período menstrual, né? No seu período é, é, mensal, né? Que ela tem todo mês, geralmente, né? Quem tem todos os meses. Se esse período falhar, é sinal que, que que vai vir um que vai vir uma impureza maior, um período maior, né? Ela vai conceber. Vamos continuar. gente. Aí parece aqui no verso 3 que o eterno dá uma paradinha no que ele está falando, e aí o que é que ele vai dizer? E no oitavo dia circuncidará a carne do seu prepúcio. Gente, não é da mulher, não é da criança, é do menino, tá? Que nasceu. <laughs> mulher não tem prepúcio. Então. Ele, ele vai se. Ela vai, eles vão circuncidar aquela criança no oitavo dia. Como eu falei, eu não vou falar sobre a circuncisão, porque se você quiser saber mais sobre a circuncisão, já foi falado, né? Os, os, os Morim, eles, eles têm é, autonomia para falar sobre esse assunto. Eu não tenho. Vamos continuar. No oitavo dia, é. é o prepúcio da do menino seria da do bebê seria circuncidado. E aí o Eterno vai continuar falando. Ishlochim, ium ishlochet e a techev bidme ta khogha bechol kodesh. Nu Siga velhamikdash lo tavô admelot melot e roha. Ela esperará mais trinta e três dias para ser purificada do sangue, não deve tocar em nenhum objeto sagrado ou dirigisse ao santuário até que o período de purificação tenha terminado. Ou seja, ela não poderia ir à tenda do encontro, né? Nesse período, né? E aí ele vai continuar falando. É, vou, vou, vou falar um pouco mais aqui sobre o verso 4, né? Ele diz que a mulher vai estar impura durante os sete dias, né? E mais 33 dias. Ou seja, se ela tem um menino, ela vai estar impura durante 40 dias, né? E aí ele vai continuar falando. Veim nikvah. Veled ve tameia che vuaim quenidata ve chichim eon ve chichet e a al de me ta se ela, porém, der à luz uma menina será impura por duas semanas. Como no período de Nidá. E esperará outros 76 dias para ser purificada do sangue. Ou seja, no menino ela estaria 7 mais 33. Se fosse uma menina, né? Se, se no parto fosse uma menina, ela estaria 14 mais 66 dias, né? Impura. As duas primeiras semanas seria como no período de nidar, né? Como assim? Explica isso direito. Gente, o período de nidar, eu vou explicar mais na frente, mas esses 60, esses 70 dias, o período de nidar, ela ia fi, é, as duas primeiras semanas e a primeira semana, ela se fosse menino, a primeira semana, se fosse menina, as duas primeiras semanas, ela ia ficar como no período de nidar, né? Ou seja, tudo que ela tocasse, sentasse, né? Se tornaria impuro. Porém, os 70, os 40 dias do menino e 80 dias das meninas, ela estaria impura ritualmente, ou seja, ela não poderia ir ao santuário, mas esses outros 66 dias, né? Ela não estaria impura como no período de Nidá, entende? Ela estaria impura é, para ir no santuário. Ela não poderia ir no santuário. Então, é, não passa aqui. Os meninos era 7 mais 33, 40 dias. Ela estava impura no parto de menino, né? Ela está impura e no parto da menina. São 80 dias, 14 mais 66. Para a gente entender mais isso, o que é que eu vou fazer, gente? Eu vou pedir licença ao nosso Moré, nosso próximo Moré, né? da, da semana que vem. E a gente vai ver um pouquinho, alguns versos da porção da semana seguinte. Para que assim a gente entenda melhor. O que, que é nidar? Que período é esse? Né? O, o que, que acontece quando a mulher está nesse período? Né? Aí você se pergunta assim: ah, mas por que, que o homem é 40 e a mulher é 80? Gente, por que, que o cavalo não tem asa? <laughs> Eu não sei, não está falando aqui, minha gente. Ninguém. O Eterno nos dá aquilo que nós devemos ter, se Ele nos revela, é para nós sabermos. E se ele não fala, o porquê? O que me importa, gente? O que me importa é eu saber aquilo que ele quer de mim. E se ele está dizendo que menina é 40, para mim vai ser 40. Se ele diz que a mulher é 80, sim, 120, para mim vai ser isso. Não, não tem diferença para mim nisso daí. O que difere na minha vida. Eu ouvi a voz do eterno. Eu cumpri aquilo que ele quer. Ele fez esse corpo, ele fez tudo o que eu posso ver e tudo que eu não posso ver, né? Não é que eu sou, ah, que essa é, né, tudo, não, não é, gente. É porque se ele e ele fez todas as coisas, ele sabe o que ele tá falando. Se ele falou com menina é 40 é 40, se ele falou com menina é 80 é 80 dias, né? Para que eu vou procurar saber o porquê? Né? É... Eu obedeço por amor, né? E se eu obedeço por amor, eu não vou procurar porquê. Ah, é machista! Gente, pelo amor de Deus! Vamos, vamos vamos continuar vendo que nós vamos falar muito sobre isso hoje, né? Vamos tirar muito essa, essa visão que a, a, o povo dá pra gente, né? De, de, de torar machista de, de... <laughs> não, não dá nem para falar gente porque é, é um absurdo até o eterno sabe tudo o que ele fez ele conhece tudo o que ele fez se ele diz para mim não comer carne de porco eu não vou perguntar dele por quê se ele me disser o porquê barulhinho eu tô sabendo por quê mas se ele não me disser, eu não vou chegar lá. Por quê? Por que, que eu não posso comer? Não vejo sentido nisso. Entende? Se eu quero obedecer, eu... é tipo você falar para o seu filho assim, meu filho, vai comer. E ele diz, por que, que eu vou comer? Entendeu? É a mesma coisa. É a mesma coisa. Eu não vou, eu não vou procurar saber o porquê. Aquele que sabe todas as coisas falou para eu fazer. Eu vou fazer. Então, para a gente entender mais é, sobre esse assunto, a gente vai entrar um pouquinho na porção da semana que vem. Licença aí, moré. <laughs> para a gente entender mais isso daqui, tá bom? Lembrando, gente, antes da gente falar esses versos aqui, lembrando que o eterno. Mandou o povo fazer a tenda do encontro, o Eterno mandou purificar e né, santificar a, a, a tenda para ele, mandou a, que a Harão e Moshe é, tornasse puro através de, de sacrifícios a tenda do encontro, e o Eterno desce para habitar no meio do povo. Para que a presença do Eterno continue habitando no meio do povo. O eterno vai ensinar o povo a ser puro, a fazer distinção. É isso que ele faz com todos esses ensinamentos que ele nos dá nas poções Shemini, Tasria e Metsorah. Ele vai nos ensinar a fazer separação, ele vai nos ensinar a discernir. É isso que ele quer. Para quê? Para que a gente saiba aquilo que devemos e não devemos fazer. Se você não tem essa visão, esse conceito, você não vai saber o que escolher, por exemplo. Você não vai saber o que é santo, por exemplo. Você vai ser como as outras nações. Né? O eterno disse ao povo de Israel: vocês não devem ser como as outras nações, você não deve imitá-las, você não deve fazer o mesmo que elas. E é isso que o eterno está fazendo: ele está ensinando o povo a ser diferente dessas nações, usando o que aquele povo vivia, o que aquele povo sabia e o que aquele povo fazia para ensinar assim a vontade dele, daquilo que eles deveriam ou não deveriam fazer. Entendeu? Então ele vai usar o que acontecia naquele momento, naquela época, para ensinar o povo. Aí ele vai dizer: o, o período de ninidar. Se uma mulher tiver um fluxo, né? E o fluxo do seu corpo for de sangue, ela permanecerá no estado de Nidá por sete dias. Quem tocar nela, quem tocar nela será impuro até a tarde. Tudo em que ela deitar ou sentar no estado de Nidá será impuro. Calma lá, nós vamos ver o que é isso daí. Quem tocar na cama dela, lavará as roupas e se banhará em água, estará impuro até a tarde. Continuando. Quem tocar em qualquer coisa, deixa eu só ver aqui está. Em qualquer coisa em que ela se sentou, lavará as roupas e se banhará em água, estará impuro até a tarde. Quer esteja sobre a cama quer esteja, é, é, quer sobre algo em que ela se sentar. Ao tocar nela, estará impuro até a tarde. bom nós vamos aprender muito mais isso na semana que vem tá bom porque isso faz parte da porção da semana que vem da para da semana que vem porém eu trouxe isso para que a gente pudesse é, entrar um pouquinho mais a fundo nisso saber um pouquinho mais sobre isso é, e por que que eu trouxe isso daqui gente primeiro pela conversa que eu tive com com a minha amiga né e o que ela me falou é algo totalmente diferente do que eu vejo aqui, né? É... As pessoas, muitas pessoas, quando lêem isso daqui, o que que eles veem? O que que eles pensam, né? Ah, como a Torá é machista. E muitos têm esse pensamento. Muitos têm esse pensamento. Aí ele. Tá vendo aí como, como menospreza a mulher? To, tornando a mulher impura, coitada da mulher. Ah, é? Vai lá no capítulo 15 da, da, da porção da semana que vem, vai lá. Vai lá que você vai ver que quando o Eterno ele, ele começa a falar sobre fluxos, sobre essa impureza, ele vai começar a falar sobre primeiramente sobre os homens. Sobre a impureza do fluxo do homem, porque o eterno já sabia que as religiões ia usar esses versos para menosprezar as mulheres, para escravizar a mulher, né? Para dominar a mulher. Mas se você for ver ele, ele vai tratar primeiro do fluxo masculino que é até mais rígido do que isso daqui. E o engraçado, sabe o que é? Vocês vão entender quando a gente chegar lá. Mas o engraçado é que com a mulher tem várias, né? Mas com homem não. Por que é que eles que eles fazem isso, né? Vamos, vamos continuar vendo. Olhem só. Eu quero, eu, eu vou chegar lá ainda. Né? A gente vai conversar sobre isso daí. Eu quero trazer algo que vocês ainda não viram sobre esse assunto, tá bom? Eu vou, vou fazer isso hoje. Mas o que, que é Nidar? Né? Eu, eu, eu trouxe aqui o, o significado da palavra. né O significado da palavra me dar, significa longe, né? Longe imundice, algo que você não pode, né? Pegar. Mas significa também flores. Mulher menstrual, período da mulher. Separado, é algo separado, ou a mulher é removida. É isso que significa todos os significados dessa palavra, que se encaixa justamente naquilo que eu penso sobre isso daqui. E vocês vão ver no final mas olha só o que que o eterno fala sobre o fluxo para aqueles que pensam que o eterno está sendo é, rígido com as mulheres e por causa disso a torá é machista né gente eu fiquei fora eu fiquei fora do chão quando eu ouvi essa palavra né mas as pessoas quando lêem isso aqui com o olhar humano, né? Com o olhar que a religião traz. É isso que ela vai pensar. Mas eu vejo algo totalmente diferente que eu quero trazer para vocês hoje. Eu, como mulher. E vamos, vamos lá continuar para vocês, para a gente chegar lá onde eu quero. Olha só o que, que o Eterno fala sobre o fluxo, né? Adonai de Ceará no capítulo 15, verso 1: o fluxo é impuro, não importa se ele continua ou tenha cessado, trata-se de impureza. E lá no final ele vai dizer bem assim: ó: que tanto faz se é homem ou se é mulher. Porém, as religiões, não é só uma, principalmente a religião do, do, do Oriente Médio, né? Eles eles maltratam até as mulheres usando isso daqui, né? E gente, isso é terrível. Mas vamos continuar, a gente vai chegar lá, calma. Vamos devagar, que é para nós. <laughs> que é para nós chegar lá e nós vamos aprender. E tem algo muito lindo nisso daqui, gente. É algo perfeito que o Eterno fez, sabe? Ele sabe todas as coisas, principalmente quando se fala da mulher. É algo incrível. Vocês vão ver. Calma aí, aguenta aí. Agora vamos voltar para a nossa porção, tá? Quando os dias de purificação tiverem terminado, por causa de um filho ou de uma filha, ela levará ao correm ao sacerdote, a entrada da tenda do encontro, um cordeiro de até um ano para a oferta queimada e um pombo ou, ou e um pombinho ou um pombo para a oferta pelo pecado. Que pecado é esse? Será que é o conceber? Né? Será que a mulher engravidar e ter um filho, ela tá pecando? Será que aquele verso lá do Salmo tá certo quando diz que eu fui concebido em pecado? A gente vai ver que é totalmente o contrário. Não, gente, não é o conceber que é o pecado. O que é o pecado? Tá aqui, ó. Ele os oferecerá, a mulher lavaria, mas quem ofereceria o o, o, o cordeiro, né? Era o sacerdote. Ele oferecerá diante de Adonai e fará expiação por ela, e assim ela será purificada da emissão de sangue. Lá no capítulo 15, vai dizer que é do pecado da emissão de sangue, do fluxo. Né, do pecado do fluxo. Este é o ensino para a mulher que dá a luz a um menino ou a uma menina. Vamos continuar. Se ela não puder pagar pelo cordeiro, ou seja, se ela for pobre, se ela não tem bem, se ela não tem dinheiro, o que, é que ela vai fazer? O eterno não vai deixar ela sem a purificação. E sem a expiação, jamais. Então, o que, que ela ia fazer? Bom, então ela ia pegar, pegará duas pombas ou dois pombinhos para a oferta queimada e o outro para a oferta pelo pecado. O Correm, o sacerdote, fará a expiação por ela e ela será pura. Bom, gente pra gente entender mais sobre isso daqui, né? Para me trazer a minha visão sobre isso daqui, que muitas religiões usam isso daqui para diminuir a mulher, para ofender, para o machismo, na verdade, né? Eles usam isso daí para tornar realmente a mulher um zero à esquerda, a mulher abominável, né? Então, o que, é que eu vou fazer para trazer aquilo que eu vejo em tudo isso aqui? Eu, como mulher, que não tenho religião nenhuma, né? O que, é que eu vou fazer? Como a mulher que anda no caminho do eterno, que ama a sua palavra, eu vou trazer a vocês o que eu vejo, trazendo uma história para vocês. Eu quero fazer uma homenagem a essa mulher e a todas as mulheres que estão e que estiveram né, é, no cativeiro. É, e com a história dela, eu quero. Falar a vocês o que que eu entendo e que eu vejo com todos esses ensinos que o Eterno nos dá através é dessa impureza que ele nos ensina, né? Tanto da mulher quanto do homem, mas principalmente da mulher, porque o do homem a gente não ouve falar, ninguém ouve falar da, em religião nenhuma da, da impureza do homem. Mas a impureza da mulher se tornou algo terrível. Né? É... Essa mulher aqui, gente, é a Mit Sosana, o nome dela. Ela ficou nas mãos é, desses monstros por 55 dias. O que, é que tem a ver a história dela com a nossa porção? Tudo, tudo a ver. Eu estava orando ao Eterno essa semana, e enquanto eu preparava os estudos, e quando eu lia, eu percebia o que eu vejo dessa porção, e eu falei, Senhor, me dê sabedoria para eu passar isso daqui, porque não é fácil. Como que eu vou passar isso aqui de forma que o povo vai entender? E aí, do nada. Eu vi a entrevista dessa mulher, dessa guerreira que ficou muito conhecida lá em Israel e no mundo inteiro. Ela foi levada por dez monstros e ela lutou com os dez até que eles levaram ela à força, lutando. Ela foi, mas ela foi lutando. Eles conseguiram dominá-la e levá-la, mas ela lutou até o último momento. E aí, depois da oração do Eterno, eu veio para mim a entrevista dela, e eu fui ouvir a entrevista dela e eu fiquei maravilhada, porque na história dela no cativeiro era como se o Eterno tivesse me mostrando que aquilo que eu via, que a minha visão desse ensino que ele dá a nós mulheres é totalmente certo. Essa mulher ela foi sequestrada e lá no cativeiro o o, o, o terrorista, né, o, o, o marginal, o, o sei lá, ela contou tudo o que aconteceu lá. Né? Ela, ela teve a coragem de falar tudo o que aconteceu lá. E o que que ela falou? Ela disse que no cativeiro ela ficou na casa de um homem, é, acho que era Mohamed o nome dele, e no período que ela ficou lá, ele ficou é, molestando a palavra? Assediando ela né? no início. E aí, por que que ele não fez logo? Por que, que ele não, não, não fez o ato logo? Olha só, como tem tudo a ver com a nossa porção e, e com aquilo que eu tenho de visão sobre essa porção que o povo usa para maltratar as mulheres. Ela estava no cativeiro e o, e, o, e o terrorista estava lá com ela. E aí, o que, que ele fez? Incrível isso, né? Como que são as coisas? Ele ele dá para ela o que ela precisa pro período dela. Não toca nela de jeito nenhum, né? Deu para ela o que ela precisava, ficava perguntando, fazendo as coisas, entendeu? Mas não fez nada durante todo o período dela, né? E ela contou que o período menstrual dela foi só um dia. Mas ela ficou falando que estava, que estava, que estava, porque ela sabia o que ia acontecer, entendeu? E ela ficou dias até que não pôde mais mentir. E aí o que, que aconteceu? Ele mandou ela ir para a banheira se lavar e estrupou ela depois. Só que o que, que eu fiquei pensando? Se durante esse tempo que ela estava de nidar, né? Que ela estava na sua impureza, que ele não tocou nela. Se durante esse tempo tivesse chegado o socorro para ela, tivesse chegado é, a. Como é que fala? Esqueci a palavra agora, fugiu da minha mente. Mas se nesse período tivesse chegado o, o exército de Israel, por exemplo, okay. para resgatar ela, essa palavra que eu estava procurando isso não teria acontecido, entendeu? Então, o que que eu vejo nessa porção com esses ensinamentos? É justamente isso, gente. É a proteção do eterno, tanto com a mulher que está nesse período que só quem é mulher sabe o que que é esse período tanto antes, o durante e o durante e o depois, né? Tanto no período menstrual mensal quanto no conceber, no engravidar, né? Se você quiser saber mais sobre o conceber, o Moré Renato ano passado deu uma aula sensacional, né, sobre isso, sobre a mulher, sobre tudo isso. Então vá lá e assista. Mas o que é que eu quero dizer? o eterno ele conhece o corpo da mulher. E por causa do amor do criador por esse ser fantástico que ele fez, que é a mulher, por esse ser que ele ama, que somos nós mulheres, ele colocou isso, essa separação, né? Ela está removida, você não pode tocar nela. É isso que eu vejo. Se o socorro tivesse chegado para Amit Sulsana, durante o seu período de nidá ela não teria sido violentada, porque todas as religiões, principalmente do, ori do Oriente Médio, eles têm esse mesmo conceito. Na verdade, gente, isso vem lá dos nossos pais já. Já tinha isso. né? Você lembra de Irahel? Quando o pai dela veio para procurar os deuses da casa dele? E... E ela disse: meu pai, não fique, não fique bravo comigo, mas eu tô no meu período. não posso me levantar. E foi assim que ela escondeu os deuses lá. Né? Então, todo o Oriente Médio ali, né? A Ásia também, eles têm esse conceito de não tocar na mulher. Não pode tocar, mas pode estrupar. Você tá vendo como é que é a religião? Não pode tocar na mulher porque ela é impura. Né? Mas pode fazer o pior. Isso é a religião. É isso que a religião faz com a mulher. É, a impureza do homem não é vista, mas a impureza da mulher é terrível. Porém, não é isso que o Eterno ensina. O Eterno, por amor a é esse ser maravilhoso, ele protege esse ser maravilhoso que é a mulher. No seu pior momento mensal. E depois de um trauma que é a gestação e o parto. Apesar de ser um prazer ter um, uma vida, mas não deixa de ser um trauma. Só quem passa por uma gravidez e por um parto sabe o que, que é. A dor que sente. E não só a dor. Tudo que a mulher passa naquele período. Se o socorro tivesse chegado para a não teria acontecido isso. Por quê? Só um minuto, gente. Voltei, eu tinha esquecido de colocar o, <laughs> o carregador e desligar tudo aqui. Então, gente, o que eu vejo? Em todos esses ensinos, é o amor do Criador com esse ser que ele criou, que é a mulher. Para que nesse período terrível que nós passamos, nós possamos ter paz para passar por isso. Sim, tem a impureza do fluxo. Isso não vai tirar a impureza do fluxo. Mas você não pode usar isso aqui para dominar, para é, humilhar a mulher. Não? ao contrário, né? ao contrário. E nós mulheres por amor a esse criador, nós que amamos esse criador, nós que amamos a sua palavra, nós que amamos buscar os seus caminhos, isso aqui não é um peso para nós. Assim como foi para Amit durante dias foi a salvação dela. Para nós é a mesma coisa. É um prazer para nós. Durante o dia para Amit foi a salvação dela. Dela não passar por coisas muito mais terríveis por muito mais tempo. Para nós é um prazer. Porque nós amamos o Criador. Porque nós sabemos que tudo o que Ele faz é porque Ele nos ama. Todos os ensinamentos que Ele nos dá não é para nos tornar menor, não é para nos tornar inferior, não é para nos tornar um nada, como as, religião, as religiões tornam a mulher. Não. Não é. É porque Ele nos ama. E quando nós amamos ele, nós conseguimos ver esse amor. Esse cuidado do Todo-Poderoso na nossa vida. E vocês querem o exemplo de uma mulher, né? De uma mulher que é assim, que ela vê esse amor do eterno. Vocês querem um exemplo? E não é à toa que ela foi escolhida, né? Que ela que ela, que ela foi escolhida para ser chamada de bem-aventurada. porque Porque ela era obediente à palavra do Eterno. Porque ela amava o Eterno. Vamos lá conhecer essa mulher depois dessa homenagem a essa guerreira, Amit Susana. Foi uma guerreira e é uma guerreira. E Eu peço a todas vocês mulheres, a todos vocês meus irmãos, vamos orar por todas as mulheres que ainda estão em cativeiro. Eu não posso nem imaginar o que elas podem estar passando. Que o eterno seja a proteção dela e a força que elas precisam para voltar para casa. Essa é uma homenagem que eu faço a todas elas e a Amit Susana. Vamos lá conhecer essa outra mulher bem-aventurada do Eterno. Está lá em Lucas 2. A gente não vai ler todo o capítulo, porque os Mourins já trouxeram, já trouxeram, né? É... Muito bem sobre isso. A gente vai ler só sobre o assunto, e eu vou passar para vocês aquilo que eu aprendi essa semana, né? Para que a gente se regozije também. E não é só por causa do amor. Vamos lá, vamos lá, vamos continuar. A gente vai é, do verso 21, se eu não me engano, até o verso 23, tá bom? No oitavo dia, isso aqui é Lucas, né? É pra gente saber. É, vai falar sobre o nascimento de Yeshua, né? Esse aqui é Miriam. A mãe de Yeshua vai falar sobre o nascimento de Yeshua, capítulo 2 capítulo de Lucas. Vai falar sobre o nascimento dele, vai falar sobre os pastores, né? E, e aí vai chegar no oitavo dia. Vai falar do nascimento, que eles foram fazer o, o, é, o censo né? lá em Bethlehem e lá ele nasce. Daí vem os pastores e chega nesse verso aqui. No oitavo dia, data da, rea, a, da realização da Brit Milá, foi-lhe dado o nome Yeshua, usado pelo anjo para chamá-lo antes da sua concepção. Ao chegar o tempo da purificação deles, né, de acordo com a Torá de Moshé, José e Miriam o levaram a Jerusalém para apresentá-lo a Adonai. Como está escrito na Torá de Adonai, todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado a Adonai. E também para oferecer o sacrifício de um par de rolinhas. Ou dois pombinhos de acordo com a Torá de Adonai. Você está vendo porque ela é bem-aventurada? Você viu agora por que ela é escolhida? Que ela foi escolhida para ser bem-aventurada? Porque ela obedecia, gente, a voz do Eterno. Exatamente como ele ensinou a mulher para ensinar. Ao seu povo a ter pureza. Você também pode ser bem-aventurada e bem-aventurado, se você obedecer a voz do Eterno. E olhem só: eles fizeram a Brit Milá, né, a circuncisão de Yeshua no oitavo dia, como manda a Torá. Eles foram ao tempo quando? no tempo de purificação, ou seja, depois de 40 dias, né? No 40, 40 dias eles foram lá para fazer o que o eterno ensinou ao povo de Israel. Para quê? Para que ela se tornasse purificada, para fazer a purificação. E para isso ela levaria o quê? O, o, a pombinha. Isso aqui nos mostra, ó que ele realmente não tinha condições, né? É, não tinham condições financeiras, né? Isso só nos mostra que os pais de Yeshua, nosso mestre, nosso nosso Yeshua, eles não tinham é, bens materiais. Eles levaram aquilo que os pobres levavam. E Maria, Maria, né? Miriam. Ela era bem aventurada, chamada de bem aventurada, por quê? Porque ela era uma mulher temente ao Eterno. Ela cumpria tudo aquilo que o Eterno determinou. Ela era pura. <laughs> né? Ela vivia em pureza, ela sabia discernir aquilo que ela deveria comer e aquilo que ela não deveria comer. Ela sabia discernir o que era impuro e o que não era e que não era puro. Ela sabia discernir o que era santo e o que não era santo, o que era consagrado do que era comum. Ela sabia disso. Porque porque a Torá de Adonai, dada por Moshe, estava em sua vida. Por isso ela foi escolhida no meio de muitas para representar, né? Representando muitas bem-aventuradas. Bom, agora eu quero trazer aqui para vocês o que eu aprendi essa semana. É, eu fiquei muito curiosa para saber como que as mulheres, né, judias elas agiam nessa nesse período, né? O que que acontecia? Se elas iam para a sinagoga, é, se elas iam a Torá, o que que elas faziam nesse período? E aí eu fui conversar com uma amiga minha que já foi religiosa, né? Ela me disse que eles, elas vão à sinagoga, o que eu achei estranho, porque o que a torá fala é que elas não podem ir para o né? Mas tudo bem, a, a, a sinagoga não é o Mishkan, né? É, e aí eu perguntei como que elas fazem a purificação hoje, já que não tem templo, né? Para você ir lá fa fazer o sacrifício, levar o sacrifício para, assim, é, fazer a, a purificação. E aí ela me disse que hoje o que elas fazem é o Mikveh, né? Elas, elas vão e fazem o ver e, e sabe o que, eu, o que ela me falou? E que eu nunca tinha prestado atenção, gente. Isso me fez eu, eu me maravilhar. Ela me disse assim, elas fazem o ver e no período que elas fazem o ver é exatamente o período fértil da mulher. Né? Ou seja, o período... Quando chega o período de MICV, é exatamente a matemática exata, assim ela falou da, da ovulação da mulher, né? E as que querem engravidar geralmente engravidam nesse período, nesse momento, né? De, de, nesse dia que vão lá fazer o MICV, e aí chega em casa, ela disse o homem está subindo pela parede, e aí acaba que ela está naquele período e é gravidez certa e quando ela me falou isso ela disse assim e e as crianças que são é, que são concebidas né que que, que que vão nascer desse momento elas são chamadas de teor ou teorar né que se, ou seja puros né são puros pura ou puro né e aí quando ela fal falou isso eu falei rapaz então, eles são concebidos no momento da pureza da mulher, né? Aí ela disse sim, porque ela acabou de passar pelo Mickey Aí eu achei isso muito maravilhoso, porque se você vê isso, é verdade. Olha só o que o Eterno fez, né? <laughs> eu tô falando do período de Nidá também, tá, gente? Do período menstrual da mulher. A mulher se torna impura durante esse momento, e aí no, no sétimo dia, quando ela vai. Depois do sétimo dia, quando ela vai fazer o, o, o a sua purificação, ela entra no período de fertilidade, né? De ovulação. E é. Se ela é engravida, isso significa que ela é engravida no momento da sua pureza. Então. Ao contrário do que falam, que todos são concebidos em pecados, em pecado, né? Aqueles que praticam a Torá, que obedecem os ensinos do eterno, são nascidos na pureza, para o Hashem. Você vê só? Aqueles que cumprem os mandamentos do eterno aqueles que cumprem os seus ensinamentos a mulher que faz a, a sua pureza que que, que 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 honra esse esse mandamento ela concebe ela engravida no seu momento de pureza né ou seja aquela criança ela foi concebida né no momento de pureza da mulher e aí a mulher vai ficar Pura até o nascimento da criança. Por quê? Porque ela não vai mais menstruar. Ela não vai mais se tornar impura. Ou seja, a criança, ela vai estar tá, aquela semente foi plantada em solo puro e aquela criança vai nascer nessa pureza. E só no, no do, do seu nascimento é que a mulher vai se tornar impura novamente. Ou seja, as crianças que nascem Daqueles que obedecem os mandamentos, eles nascem em pureza e não em pecado. Não é maravilhoso, gente? Vocês estão vendo como o eterno é? Vocês estão vendo como o eterno nos ensina tudo para que nós sejamos puros, para que ele esteja no meio de nós, para que nós sejamos uma nação pura. Nascidos, concebidos no nosso momento de pureza. Isso é maravilhoso, gente. Mas infelizmente as religiões pegam esses, esses ensinos maravilhosos que você vê o que nos ensina. Isso para nos mostrar que o momento da, do, do conceber é um momento de pureza. A criança ela nasce nesse momento de pureza. Ela é concebida, ela é gerada nesse momento de pureza em que a mulher está pura diante do eterno, e ela vai ficar pura durante todos os nove meses. Ou seja, durante toda a gravidez essa mulher ela está pura diante do eterno, trazendo uma semente pura diante do eterno. Mas o ser humano, ao vez de ver esse amor tão grande do Todo-Poderoso, o que, é que ele vai fazer? Ele vai usar isso para diminuir a mulher. Ele não vai ver a impureza do homem, que vocês vão ver na, na, na poção seguinte. Tem impureza, sim. Não, mas essa impureza aqui ela é a maior de todas, pelo visto porque é coitada da mulher. E aí, ela me disse que a mulher vai à sinagoga e a única coisa, assim, que não é única, né? É quanto ao marido, ela não pode chegar perto do marido. Eles dormem, a gente já sabia disso, né? Eles dormem em camas separadas, né? A cama pode separar. É, é, aqui na Noruega tem muito dessas camas, são duas camas em uma, aí coloca só um colchão por cima que não, que não separa. Mas aí, se você quer, você pode tirar e separar um pouquinho, né? mas é, com essa nossa conversa, né? Ela foi me falando, me falando, me falando e parece que ela desabafou, sabe? E ela me, me contou do do ódio que muitas mulheres religiosas têm da Torá. Por incrível que pareça, gente, quando eu Leia isso aqui, o que nós acabamos de ler no capítulo, no capítulo 12. Quando eu leio isso aqui, tudo que eu vejo é o amor de um Criador me protegendo quando eu mais preciso. E não apenas eu, ele também protege quem está no meu redor. Sabe por quê? Porque tudo de imundícia da mulher sai nesse período. E não apenas isso. A, a, os fluxos que saem do corpo humano são sujeiras saindo da gente. Então ele está protegendo. Se a mulher senta, ele está protegendo alguém para não sentar ali. Se o homem com fluxo senta, ele está protegendo uma outra pessoa de sentar ali e talvez pegar aquilo que aquele homem tem. Que aquela mulher tem, que aquela pessoa tem. Porque esse mandamento aqui. Esse ensinamento aqui não é só para as mulheres, mas fizeram como se fosse só para as mulheres. E não apenas esse mandamento, mas muitos outros mandamentos. A ponto de mulheres odiarem a Torá a ponto de mulheres acharem que a Torá é machista. Oh, meu Deus. É por isso que Eshua disse: vocês não entram e fazem impossível dos outros também entrarem no reino dos céus. As religiões fazem as mulheres tão pequenas, escravizam, tornam-a sem importância. Muitas não podem nem mostrar o olho. A mulher é apenas uma escrava, sem relevância. É assim que elas se sentem. É assim que as mulheres se sentem no meio da religião: sem importância, um objeto que só está ali para fazer a vontade do marido. Porque eles falam que é isso que a Torá ensina. Eles dizem para as mulheres e ensinam elas que a Torá ensina isso. Mas eu, como mulher, que guardo a Torá com todo o meu coração, a Torá santa, maravilhosa, a Torá que me dá vida, que me traz alegria, que eu estou aqui com o meu coração aberto, quente de alegria e felicidade de estar tá falando sobre isso, de estar tá tendo a oportunidade de falar sobre a Torá, a palavra do Eterno. Eu não vejo isso. Eu, olhando para a Torá sem olhar religioso, eu não vejo nada disso. Eu vejo amor, eu vejo cuidado. Eu vejo uma Torá, uma palavra santa, adorável, desejável. Tudo que eu preciso. Tudo que eu preciso. Que me traz ensinos maravilhosos, que me faz, que me faz fazer distinção daquilo que é, daquilo que não é. Que me ensina a ser melhor. Que me molda quem eu sou hoje, completamente diferente do que eu era. Que me faz uma pessoa agradável. Que nos fazem pessoas agradáveis. Feliz. Que ri com tudo, até com a desgraça, até com a dor. Vocês não sabem. <laughs> Até a dor, eu tô morrendo de rir. Por quê? Porque a Torá que eu conheço, sem religião, me faz completa. Eu, como mulher, eu amo a Torá. Eu não vejo machismo na Torá. Tudo o que eu vejo é ensinamentos para me proteger, assim como protegeu a Mit durante algum tempo. Ela também me protege. E se o homem obedecesse a palavra do Eterno como ela é, todas as mulheres seriam protegidas e amadas e cuidadas. Aí você diz assim, ah, Kessia, mas tá lá em Bereshit. Depois que a mulher caiu, tá lá em Bereshit, lá. O desejo da mulher é pro seu marido. E o que tem de errado nisso? Hum? Isso dá o direito do homem dominar a mulher? O que, que tem de errado nisso? <laughs> tu quer, tu quer, isso, isso dá direito de o um homem escravizar a mulher, do homem colocar a mulher embaixo do pé dele? Dá? Isso torna o homem dono da mulher? De jeito nenhum, gente. Isso só torna o homem e a mulher um só. Como disse o nosso pai Adam, né? que o homem deixe o seu pai, sua mãe e se torne um com sua mulher. Isso só torna o homem e a mulher um só. Não é porque o Eterno disse que o desejo da sua mulher, o desejo da mulher é do seu marido, que dá direito ao homem fazer o que ele faz com a mulher, principalmente no meio religioso mas por que, que o eterno disse que a vontade, o desejo da mulher seria do seu marido? Gente, por que a mulher pecou? E viu a mulher que o fruto era desejável e bom para conhecimento e comeu. Quer saber por que que o desejo da mulher é para o seu marido? quer saber quer conhecer que desejo é esse que você quer conhecer esse desejo feminino dê um cartão de crédito para sua mulher sem limites e sem controlá-la aí você vai ver o desejo da mulher é gente, deu um cartão para uma mulher sem limite e sem controle para ela. Tá aqui, meu amor, o cartão, tá? É sem limite. Você pode fazer o que você quiser. Meu amigo, você vai ver <laughs> que você vai ter que vender até a alma para pagar o cartão. Não vai ter como pagar se você não for um bilionário. No dia, não precisa nem de muito tempo, não. É só um dia só. Entendeu, gente? Entendeu? A mulher é assim, ela vai pelo que ela vê, ela passa na loja vê um vestido, vê um negócio, aquilo que ela deseja. O menino chega o olho brilha, né? O homem já não é assim, o homem é mais controlado. E se a mulher que é um com seu marido chegar com ele e dizer assim, amor, dá? Dá de comprar? Ele vai dizer, não, meu amor, tem isso e isso, isso Não tem como esse mês, vamos ter que esperar pro mês que vem. Ou então ele vai dizer, dá, amor, pode ir lá. Entendeu? Isso é o desejo que a gente dá para nosso marido. Não é que você só vai fazer o que o seu marido quer, não, gente. A mulher, se ela não tem limite, ela é incontrolável. <laughs> Exemplo do cartão. Entendeu? O homem não. O homem ele pensa mais. Não, amor, tem a conta. Lembra daquela conta que a gente fez, tem para pagar, não tem como. Mas a mulher não, ela vai pelo que ela caiu, eu quero, eu quero. aí fica. Aí chega, dói. Quando ele diz que não, não dá esse mês não, Vou ligar para outra pessoa, pedir o cartão dela, eu quero ver. <laughs> Entendeu? Tudo que o eterno nos dá, nada é para nosso mal. Se nós não temos controle e nós somos um com o nosso marido, é tão bom, gente, a gente chegar, nós como mulheres, chegar com o nosso marido e dizer: amor, o que você acha disso? Mas não dizer amor que você acha disso já vindo com a resposta. É isso. Não, amor que você acha disso. Nós somos um. Às vezes duas cabeças pensam melhor que uma. Entendeu? Isso é dar o controle né, para o seu marido. Não é que ele vai te controlar, fazer de você igual você pega o cachorro que vai andar com ele, bota ele na coleira e sai puxando. Não é isso, gente. Não é, não é você sair com o teu cachorro só com o olhinho do lado de fora, coitado. Com, com uma coisa que, que o pobre não pode nem, nem olhar para o lado. Isso é machismo. E é isso que o homem faz, não é o eterno. Se Eva tivesse ido lá com Adão e dito para ele: amor, a fruta é bonita, hein? Desejável. Vai dar conhecimento. Será que eles tinham pecado? Se o homem dá um cartão de crédito sem limite para sua mulher, mas ele diz assim: amor, é só tanto, tá? Ela vai usar até aquele tanto. Não vai passar daqui, não vão se apertar, não vai ter que vender a alma. <laughs> Entendeu, gente? Mas o homem, assim como usa a palavra do Eterno, o nome do Eterno, oh meu Pai, para ganhar dinheiro, fama, ele usa a palavra do Eterno para fazer aquilo que ele quer. A parte do homem Homem não tem pureza. Homem é puro. Mas a mulher? A mulher não. A mulher tem que estar tá lá na coleira. E aí faz essa mulher, ao invés de olhar para a Torá e amá-la, ela odeia porque acha que é machista. O homem usa para controlar, para escravizar, né? Isso é terrível, gente. Isso é terrível. O eterno não quer ninguém escravizado. Mas é isso que a religião faz para controlar? Ela escraviza. Aí, aí, você diz assim: o eterno permite ter escravo, mas não israelita. E sabe por que que ele que ele que ele permitiu? que eles tivessem escravos, entre aspas, né? Ele, ele colocou tanto controle nisso que era melhor não ter escravos. Mas ele permitiu, assim como ele permitiu o, o divórcio. E Eshua diz o porquê. Por quê? Por causa da dureza do coração do homem. O eterno sabia que se ele não permitisse o, eterno, o, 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 o ser humano ia fazer coisas inimagináveis, assim como o homem, que, matou, que matava a mulher para ficar viúvo e poder casar de novo. Então, para não acontecer isso, o Eterno permite. Mas vocês acham mesmo que o Eterno quer alguém sendo escravizado? Não pelo ser humano. Nós devemos ser servos dele que nos torna livres. Ele nos torna livres. Nós, nós, nós somos servos deles, escravos do eterno, para sermos livres da religião, da política e, da, e, e do domínio da riqueza. Porque não é pecado você ser rico. O que é pecado é você ser dominado pela riqueza. Entendeu? O Eterno é bom, gente. A sua misericórdia ela é eterna. O seu amor é infinito. É infinito. Ele não quer ninguém escravo. Ele não dá esses mandamentos para proteger protegendo a mulher, protegendo o homem, protegendo todos que estão ao seu redor para que o homem use e faça da mulher um objeto sem valor que só serve para servi-lo. É isso que o ser humano faz com as suas religiões. Fazendo assim com que essa mulher odeie a palavra que liberta. Eu espero que a gente tenha aprendido alguma coisa nessa noite. E sabendo que essa palavra ela não vem para oprimir ou para torná-lo impuro, apesar de que sim. O fluxo é impuro, nós devemos ter muito cuidado. Eu vou lhe dar uns conselhos para nós terminarmos. Mas esse mandamento vem não apenas para te tornar impuro, mas para fazer um povo puro. Porque todos aqueles que são concebidos, que são gerados, eles são gerados na pureza. E concebidos nessa pureza, porque a mulher só engravida aquela que obedece a palavra do Eterno na sua pureza, trazendo assim uma semente pura. É para isso, gente. E a pureza do e a impureza do homem é para que não tenha contaminação, não existe só a pureza dignidade Existem outras impurezas de fluxo que são podem e são contagiosos. Para que não, não haja um surto de, de, de da, daquela, daquela praga, daquela impureza. O Eterno sabe o que faz, gente. Ele sabe o que faz. Ele, ele nos separa para que a gente passe por aquele momento pensando. E sabendo que se nós queremos, como a gente vai ver amanhã, nós podemos ser purificados. Sabendo que se nós escolhemos, nós podemos ser purificados da nossa impureza. É como se fosse um moedim. Eu não estou diminuindo a impureza com as minhas palavras. É impureza, gente. Mas nós podemos usar também o momento de impureza para aprendermos. Nós estamos separados no nosso momento de impureza, mas nós temos consciência e sabemos que podemos ser purificados como veremos amanhã. A escolha de estar impuro é nossa. A escolha de continuar impuro e trazer sementes impuras é nossa. O Eterno nos deu esse direito. A, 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 a impureza vem não porque nós queremos que ela venha. Mas ela existe, ela está ali. Porém, nós sabemos que existe a purificação. O Eterno nos deu isso. Ele não criou essas regras, esses ensinos para nos fazer impuros, mas para que nós tenhamos sempre a consciência de que nós podemos ser purificados. Ele não quer que morramos na nossa impureza, ele fala, ele vai falar no capítulo 15, no final do capítulo 15. Para que o povo de Israel não morra na sua impureza, saiba que tem a pureza. Que eles podem ser purificados. E para terminar, eu quero dar conselhos a vocês. Né? Você, mulher, durante o teu período, eu não tenho mais esse problema, graças ao terno. Foi o um presente da Terra. Tenha muito cuidado durante o seu período, né? Tenha muito cuidado com a sua casa. O eterno fala que tudo que nós sentamos se torna impuro. Isso é para nos dar consciência do cuidado que nós devemos ter com a nossa casa, com o nosso marido, com os nossos filhos. Sempre que sentar limpa, né? esteja limpa nessa época. Se você é limpa, limpe-se mais ainda, né? Deixe sempre limpo o lugar que você que você Senta o lugar que você dorme, né? Nesse período, se sai alguma coisa, se escapa alguma coisa, troque tudo, limpe tudo. Isso é um mandamento, deixar tudo limpo, né? É, homem, respeite esse período da mulher. É um período muito difícil para nós. Contenha-se, né? Se você é daqueles que <laughs> tem fogo na muleira <laughs> Dorme com um saco de gelo, meu amigo. Mas respeita o período da mulher. Se não tem jeito, o um saco de gelo, aí tem que separar mesmo, mano. Entendeu? Isso é uma proteção para a mulher. E para o homem também. Tome banho todo dia se você não tem esse hábito, principalmente no teu período se puder tome um banho mais de uma vez lave-se sempre para não haver sujeira para não haver proliferação de fungos isso é, é é sério gente terminou o seu período de fluxo troque os lençóis da sua cama mesmo que não tiver sujo troque todos se você não é que nem o norueguês o norueguês só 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 usa a toalha uma vez ele toma banho e descarta a toalha para lavar já. Se você não é assim, troque as suas toalhas também, né? Isso é um mandamento. A gente tem que fazer isso nós, mulheres, né? Nós temos que cumprir esse mandamento. Deixar a nossa casa limpa, da impureza que pode haver. Isso é um conselho que eu dou, isso é uma coisa que eu fazia. Não faço mais porque eu não tenho mais isso, né? Terminou? Troque tudo, limpe tudo. Tem uma piscina? Se banhe. No sétimo dia, após o teu o teu, o teu período, tome um banho, mas é um, não é o banho que você costuma. É um banho, o banho. Sabe o que é o banho? De lavar dos fios de cabelo até o dedão lá do pé. Aquele banho que você lava entre os dedos, lava as unhas, lava, lava tudo. Sabe? Um banho completo. Se você tem banheira, maravilha! Entre na banheira. Banhe-se. Pra você se tornar limpa, pura, tirar todo o restígio do que seja. Né? Como o Eterno manda. Sétimo dia, banhou-se. Aquele banho de. Perfeito, aquele banho que você sai, sabe? Dá para sentir o cheiro lá da rua. Esse banho que eu tô falando, né? Totalmente limpa. Vai pro teu quarto. Totalmente limpa. Vai pro teu quarto. Apresenta o teu corban pro eterno. Você tem o teu corban. O eterno te deu um corban. Apresente ele e você vai estar pura não deixe de fazer isso é isso que eu faço que eu fazia né e vou fazer talvez vou fazer uma cirurgia e talvez isso aconteça na cirurgia é isso que eu faço gente nós temos que ser que ter essa pureza no nosso lar que ser diferente não temos que agir como os outros agem nós somos diferentes mas não oprimidos não é para oprimir a mulher, não é para tornar a mulher menor do que a, a sandália que pisa, o chão que pisa, não, gente. Não é isso. É para trazer pureza ao nosso lar. Homens, respeite a sua mulher nesse, nesse momento. Cuide da sua mulher nesse momento. Você não sabe o que é, que é parir. Você não sabe o que é ter período todo mês. E os hormônios, meu amigo, o negócio é feio. Respeite sua mulher. Ame-a. Cuide dela. Ajude ela nessa, nessa missão de pureza do lar. Seja um com ela. Deve ser por isso? Muitos não entendem aqui, né? Olha aqui, ó. Ao chegar o tempo da purificação deles... Deve ser por isso que Joseph amando tanto Miriam, se tornou impuro, ajudando-a, dando com ela, junto com ela. Né? Ah, muitos podem olhar para isso daqui e dizer: oi, José. Não. não, o que eu vejo aqui é José ajudando Miriam, um com o bebê, a mãe de primeira mão. Primeiro filho dela não sabia cuidar, José estava lá com ela, amando, cuidando dela, em todo momento. É assim que o homem tem que ser. Bom, <laughs> que o eterno tenha falado do teu coração, já falei demais, né? Amanhã não perca, nós vamos falar sobre aterlat. Não perca amanhã, tá bom? Nós vamos ver que a escolha é nossa, continuarmos impuro ou tornarmos puro. Para assim, como a palavra do Eterno nos ensina, trazermos filhos puros. Isso é um ensino maravilhoso, é ou não é, gente? Quando eu conversar com a minha amiga, eu eu fiquei maravilhada depois que ela falou isso para mim, né, que as crianças são concebidas é, depois do MITV, depois da pureza da mulher. Ou seja, uma nação de filhos puros, gerados né, no momento de pureza da mulher. O Eterno é maravilhoso, gente. Ele não dá ponto sem nó, não. <laughs> Infelizmente, a religião tira isso de muitos. Isso é tão triste. Eu quando eu leio a palavra do Eterno, eu vejo amor emanando. Sabe? Em cada ensino, em cada em cada palavra, em cada letra, a gente sabe, né? Em cada letra. Não é palavra, é a letra. Eu vejo isso. Mas, no entanto, às vezes muitos a religião toma isso. E ao contrário de amar, a pessoa passa a odiar porque aquilo torna ela torna essa pessoa tão insignificante. É como se fosse impuro toda a vida. É como se tivesse pagando por algo que ela não cometeu, que ele não cometeu. No entanto, eterna apenas ensina para trazer Semente pura, vamos lá ouvir a ouvir a bênção com o nosso querido Joseph Torres, Que senão eu não vou parar de falar, gente. E eu já tô com fome e com sono também. Já são o quê? 21 horas aqui. E o sol tá te lá fora já. Ainda vamos lá. thank you

A voz, realmente, eu gostaria de ter a voz assim para cantar. Se eu cantar aqui, meu amigo, não fica um ser humano. Vamos lá, gente? Vamos recitar? Vamos recitar? Todos juntos, tá bom? Que o Eterno te abençoe e te guarde, que o Eterno faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. E levante Adonai seu rosto sobre ti e te conceda Shalom. Paz, saúde, prosperidade, bem-estar, segurança, alegria e felicidade que vem de Adonai. Em nome do nosso Machia Yeshua. Amém e amém. O Eterno é rei fiel. Muito obrigado, gente, pela companhia de vocês. É, vão vou lá Tá? Para vocês aproveitarem o Shabbat com a sua família, aproveitem esse ambiente familiar, jantem, né? Se alegrem. Hoje é dia de alegria diante do Eterno. E essa alegria tem que existir no nosso lar, tá bom? Assim como a pureza tem que existir no nosso lar, a alegria também, principalmente nesse dia. Eu vou colocar aqui uma música para vocês, só um minutinho. Estava preparando a música aqui. Salmo 121 com o nosso violão de ouro. Olha. Enquanto a música está aí, alegrem-se e vão jantar com a sua família. Shabbat Shalom, gente. Alegria nesse dia maravilhoso e amanhã, se o Eterno permitir, eu espero vocês. Muito obrigado pela companhia e o carinho de todos vocês. Até amanhã. Beijo, beijo. שיר למעלות, אשרא עיניי אל הרים, מאין יבוא אהזרים, אהזרים מאמן שם, עושה שמאי וארץ, על יתר למות רגליך. אל ינום שון מירה, הנה לא ינום ולא אושר שומר ישראל, השן שומרך השן צילך, על יד מיניך. יאמר מה שמש לא יקקה ויחי יר בלילה. השם יזמורך מקורה, ישמור את נפשי השם יזמור את ורואה רע, ועד עולם. שיר למעלות, עשה עיניי על הררים, מאין יבוא In Mashem, Se Chamai Vaarets Aliter Lamotra Glea Alianum Shonbera Ineloyanu Velo Shomer Israel Hashem Shomer Hashem Silva Alia Demi. Ka vea vear balaila a shemis mo gami kola ishmo etna feha a shemis mot etau oira veata veadolam nai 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 nai